Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam todos bem. Pessoal, no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo dessas lindas corujinhas imã de geladeira. Eu fiz elas aqui, ó, atendendo a um pedido de uma amiga. Ela vai ver esse vídeo, tenho certeza que ela vai gostar. Eu fiz aí, ó, e achei muito bonitinha. É um lindo imã de geladeira. E eu vim trazer aí o passo a passo dela para vocês. E eu espero que vocês gostem. Não é uma criação minha, foi um trabalho que ela viu e pediu para mim fazer, porém eu fiz do meu jeito. Não fiz igual a foto que ela me mostrou, mas eu fiz do meu jeito. Até lá, porque onde a mulher faz é toda desmontada as pecinhas. E a minha eu fiz aqui, ó, e fiz elas pegadas. Então esse foi o resultado. E fiz para vocês com muito carinho. Vamos lá, nossa lista de materiais e em seguida o nosso passo a passo. A lista de materiais que eu vou usar vão ser esses. Eu vou usar essas três cores de linha. Vou usar o azul marinho, o azul bebê e o amarelo ouro. Aí eu vou usar o isqueiro. Vou precisar de três pedinhas de imã. Vou usar a agulha de crochê 1,75, a tesoura e a cola quente. Esses vão ser os materiais. Agora vamos lá o nosso passo a passo. Eu vou iniciar minha corujinha com a linha azul marinho. Vou dar aqui uma laçadinha inicial, ó. Vou começar aqui bem devagarinho para que vocês peguem aí como é que eu faço a minha laçadinha inicial. Eu venho aqui, ó, laço a linha, aí, ó, giro aqui, ó. E já tá preso aqui, ó. Aqui eu venho e faço a minha primeira correntinha. Aí fiz a primeira correntinha. Aí faço mais uma, ó, duas, aí três, quatro, cinco, seis. Fiz aqui seis correntinhas. Aí viro aqui, ó, entro na primeira e faço um ponto baixíssimo. Fiz aqui o ponto baixíssimo, ó. Aí eu vou fazer aqui três correntinhas. Aí aqui dentro eu vou fazer 18 pontos altos. Contando com as três correntinhas, ó. Já tenho dois, três, quatro, cinco. E assim eu vou fazer até eu ter um total de 18 pontos altos. Voltei aqui, ó, tô aqui com meus 18 pontos altos. Aí vou entrar aqui na terceira correntinha e fazer um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, vou subir três correntinhas. Vou voltar aqui, ó, fazer um ponto alto. Tenho agora dois pontos altos no mesmo ponto. Tenho as três correntinhas, mais um ponto alto. Aí vou no próximo também faço dois pontos altos no mesmo ponto. Essa carreira vai ser assim, com aumento. Vai ser dois pontos altos no mesmo ponto. E assim eu vou fazendo a volta toda. Cheguei aqui ao final, ó, da segunda carreira, que é dois pontos altos no mesmo ponto. Vou vir aqui na terceira correntinha, fazer um ponto baixíssimo. Terminei aqui a carreira. Vou subir aqui três correntinhas. Aí vou aqui, ó, no próximo ponto alto aqui, ó, vou fazer um, dois pontos altos no mesmo ponto. Tenho aqui as três correntinhas, que faz a vez de um ponto alto. Ficou sozinha num espacinho. Aí no outro espacinho eu fiz dois no mesmo ponto. Agora eu vou fazer um sozinho. Agora no próximo, dois no mesmo ponto. E vai ser assim, ó. Vai ser um ponto alto só e dois pontos altos junto. No caso, é um aumento e uma diminuição. Vai ser a volta toda assim, ó. Um ponto alto só, no próximo, dois pontos altos junto, que é o aumento. Cheguei aqui já ao final da carreira, ó.
Fiz dois pontos altos no mesmo espacinho. Agora, venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, ó, terminei aqui já, ó, o rostinho dela. Agora, a gente não vai cortar o fio, a gente já vai iniciar fazendo aqui a primeira orelhinha dela. Aqui mesmo, eu vou subir três correntinhas. Subi três correntinhas, ó, vou voltar aqui, ó. Vou fazer mais um ponto alto. Ficou aqui, ó, dois pontos altos no mesmo espacinho. As três correntinhas, mais um ponto alto, que eu fiz no pé das três correntinhas. Tem aqui um aumento. Agora, vou no próximo. Faço um ponto alto só. No próximo, um ponto alto só. No próximo, um ponto alto só. Fiz agora três pontos altos, um em cada espacinho. E nesse próximo aqui, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo espacinho. Então, fiz um aumento aqui e um aumento no final. E tenho três pontos altos só, no meio. Aí, aqui eu vou subir três correntinhas. Vou virar. E agora, eu vou fazer os pontos altos e vou fechar todos juntos. Já fiz aqui as três correntinhas, ó. Venho nesse primeiro, ó. Faço o ponto alto, ó. Tiro as duas laçadinhas e seguro na agulha. Laço a minha linha na agulha. Volto aqui, ó, no próximo. Entro, ó. Aí, vou fazer o ponto alto, ó. Tiro as duas primeiras laçadas, ó. Seguro na agulha. E vou fazendo assim, ó. Faço o ponto alto, ó. Seguro na agulha. Faço o ponto alto, seguro. Faço o ponto alto e seguro. Agora, vou aqui no último. Aqui, no caso, aqui, as três correntinhas. Venho, faço o ponto alto. Agora, eu vou fechar todos juntos. Venho aqui, ó, fecho. Faço um ponto baixo, ó. E uma correntinha. Agora, aqui, eu vou cortar. Assim, ó. Fiz a primeira orelhinha. Aí, agora, depois eu vou arrematar esse fio aqui. Aí, aqui eu venho, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sétimo, eu vou entrar e vou repetir tudo de novo. Eu vou prender aqui, ó. O laço aqui, ali, ó, e puxo. E essa ponta aqui, ó, eu já deixo aqui, ó. Coloco aqui. E vou, já vou arrematando ela. Segura aqui com o dedo. Aqui já subo as três correntinhas. Aí volto no mesmo espacinho, faço um ponto alto, que é o aumento. E agora eu faço três, um em cada ponto. Um, dois e três. Aí agora eu vou fazer dois no mesmo ponto. Um e dois. Já vou cortar essa linha aqui, ó. Que já arrematou ela. E agora eu vou virar, vou subir as três correntinhas. Aí vou virar e vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui. Vou fechar todo junto. Faço, ó. Seguro. Fazendo ponto alto. E vou fechar os pontos altos todos de uma vez. Igual a gente fez na outra. Entro aqui, ó. Aqui eu fecho. Faço ponto baixo e uma correntinha. Agora aqui eu vou cortar. Ó, vou virar aqui, ó. Assim, ó. Agora eu vou só arrematar aqui essas pontas de fio. E volto pra gente continuar. Já voltei aqui, ó. Já queimei aqui as pontas de linha. Agora, vamos continuar. Eu vou trocar a cor, mas se vocês quiserem, pode continuar com a mesma cor. Eu vou continuar a minha aqui, ó, com a linha azul bebê. Aí, eu vou vir aqui, ó. Vou contar aqui, ó, do pé da orelhinha, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nos 16, eu vou prender.
prender minha linha aqui, ó. Aí eu vou fazer aqui três correntinhas. Fiz três correntinhas, ó. Agora eu vou fazendo aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Eu vou arrematar esse fio aqui. Aí fiz aqui, ó. Já queimei aqui a linha, fiz quatro. Contando aqui. Cinco, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Fiz aqui oito pontos altos. Daqui para aqui, eu também tenho 15 pontos altos. Do jeito que tá aqui, ó. A mesma quantidade que ficou aqui, tem que ficar aqui do outro lado. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto, aqui fiz, ó. Aí eu vou fazer três correntinhas. Vou virar. Vou fazer novamente um ponto alto em cada ponto. Eu vou continuar aqui com os meus oito pontos altos. 4, 5, 6. 7 e 8. Aí vou fazer três correntinhas, vou virar. Agora eu vou fazer aumento. Vou fazer agora dois pontos altos em cada ponto. Já vou vir aqui, ó, no pé das três correntinhas, vou fazer um ponto alto. Aí no próximo vou fazer dois pontos altos. Eu vou vir até o final fazendo dois pontos altos no mesmo ponto, que vai ser um aumento. Cheguei aqui ao final da carreira, ó. Até aqui eu fiz duas carreiras que foram oito pontos altos em cada uma delas. E agora eu fiz uma carreira com aumento, que foi dois pontos altos em cada ponto. Então, eu tenho aqui 16 pontos altos nessa carreira aqui que eu acabei de fazer. Nessa tem oito, nessa tem oito. Nessa aqui que eu terminei, tenho 16. Agora eu vou fazer três correntinhas. Vou virar e agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto e vou fazer assim por três carreiras, contando com essa aqui que eu tô fazendo. Tô fazendo aqui, ó, um ponto alto em cada ponto. Quando chegar lá no final da carreira, eu faço três correntinhas, viro o trabalho e faço mais duas carreiras. Agora vai ser só repetição por três carreiras. Em todas as três carreiras eu vou ter 16 pontos altos. Fazendo aqui. Quando eu terminar essa, eu vou fazer mais duas. Ponto alto em cada ponto. Sem aumento nem diminuição. Aqui, ó, nessas três correntinhas aqui, eu faço ponto alto. Agora aqui, eu vou fazer três correntinhas e vou virar. Uma, duas, três. Eu vou virar, ó. E vou continuar fazendo um ponto alto em cada ponto. Aí, quando eu terminar essa carreira, eu vou fazer mais uma e volto com vocês. Já cheguei aqui ao final, ó. Já fiz aqui as minhas três carreiras. Cada uma tem 16 pontos altos. Agora, eu vou fazer uma correntinha aqui. E vou trocar agora a cor da linha. Vou virar aqui, ó. Agora aqui, ó, eu vou deixar um, dois, três. Vou deixar aqui três pontos altos. Vou entrar aqui, ó. Aí aqui eu vou fazer três correntinhas. E no próximo aqui eu vou fazer um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Fiz aqui quatro pontos altos, um em cada ponto. Aí, vou fazer uma correntinha e vou cortar. Aqui vai ser as duas perninhas.
Aí aqui eu vou pular dois pontos altos, ó, e vou entrar aqui e vou fazer novamente quatro pontos altos. Já fiz aqui, ó, a outra perninha. Eu pulei aqui três pontos altos, ó, aí fiz quatro pontos altos. Aqui no meio pulei dois, fiz mais quatro e aqui também ficou três, igual aqui. Aí agora eu vou vir aqui, ó, no primeiro ponto alto, vou prender a minha linha. Aí aqui eu vou fazer três correntinhas, vou voltar no mesmo espacinho e fazer mais um ponto alto. Aqui a gente vai fazer dois pontos altos em cada ponto. Fiz dois, ó. Nesse próximo aqui também faço os dois. Nesse próximo também dois. Nesse último aqui, dois pontos altos. Cada assim, ó. Agora aqui eu vou fazer uma correntinha, ó, laçar a linha, vou vir aqui para a próxima e vou fazer também dois pontos altos em cada ponto. Um, dois. Cada um eu faço dois. Aqui também eu faço dois. Assim, agora eu faço três correntinhas, viro, e agora eu vou fazer um ponto alto em cada ponto. Ponto alto, vou fazendo aqui um ponto alto em cada ponto. Quando chegar aqui no meio onde tem uma correntinha, eu também faço um ponto alto. Essa é a última carreira. Vou aqui, ó. Aí aqui, ó, no espaço de uma correntinha, ó, eu vou entrar nela e fazer um ponto alto. E aqui eu continuo fazendo ponto alto. Chegou aqui o final, ó, faço uma correntinha e vou cortar. Assim. Agora vamos pegar aqui, ó, e fazer a asinha dela. Eu vou vir aqui, ó, vou contar a partir desse primeiro aqui, ó, vou contar um, dois, três. No terceiro eu entro. Aí vou prender minha linha aqui no terceiro. Prendi aqui, ó, no terceiro ponto alto. Eu vou vir aqui, vou fazer três correntinhas. Aí volto e faço um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos. Vou no próximo, faço dois pontos altos. Nesse próximo aqui também eu faço mais dois pontos altos. E agora eu vou fazer dois pontos altos. Aqui, ó, em cima desse ponto alto aqui, ó, eu vou fazer dois pontos altos. Fiz um. E dois. Agora eu vou fazer três correntinhas. Vou virar. E vou vir aqui, ó, vou fazer um aumento. Aqui mesmo eu vou fazer um ponto alto. E agora eu volto fazendo um ponto alto em cada ponto. O aumento foi só aqui, ó, no primeiro. Agora eu vou fazendo aqui um ponto alto em cada ponto.
chegou aqui no final, é um ponto alto também. Faço três correntinhas. Vou virar. Vou voltar fazendo um ponto alto em cada ponto. Cheguei aqui ao final, ó. Fazer três correntinhas. São quatro carreiros. Já fiz três. Essa aqui é a última. Fiz três correntinhas, ó. Vou virar. Agora eu vou fechar de dois em dois. Fiz aqui, ó, as três correntinhas. Entro aqui no ponto alto, ó. Tiro as duas laçadas, ó. E vou fechar os dois juntos. E vou fazendo assim, ó. Laço, vem aqui, ó. E fecho os dois juntos. Vou fechando assim. De dois em dois. Fiz um. Faço o próximo, ó. Fecho os dois. Agora no final é só um. Porque só vai sobrar um. Aqui a gente fecha só ele. Assim. Aí faço uma correntinha e vou cortar. Aí ficou pronto aqui, ó. Agora eu vou vir aqui do outro lado e vou fazer a mesma coisa. Aqui eu vou virar, ó. Agora já vou começar aqui, ó, dentro desse ponto alto aqui, ó. Já vou iniciar aqui. Vou prender minha linha aqui. E vou fazer tudo de novo. Aqui eu já começo fazendo as três correntinhas. E volto, faço mais um ponto alto. Aqui vou fazer dois pontos altos. No mesmo espacinho, ó. Um. E no próximo, dois pontos altos. Aí eu vou fazer três correntinhas. Vou virar. O aumento que a gente vai fazer não é aqui no início, porque aqui já é o outro lado, vai ser aqui, ó, no último. Que a gente já vai, ó, faz um ponto alto e vai fazendo ponto alto sobre ponto alto. Lá no final é que a gente vai fazer. É para ficar pro lado de dentro. Chegou aqui, ó, nas três correntinhas que a gente vai fazer aqui, dois pontos altos. Um. Fiz aqui os dois pontos altos, ó, na última. E vou fazer aqui agora três correntinhas. Aí vou virar. Agora vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Essa já é a terceira carreira. Aí na outra que eu vou fazer fechando os dois pontos altos juntos. Vamos terminar essa aqui. Aí eu vou terminar a minha aqui. E já volto com vocês. Já terminei aqui, ó. Fiz a outra asinha. Ficou assim, ó. E os dois pontos altos que a gente fez, ó. É pra ela ficar assim, ó. Um pouquinho em cima. Tá assim. Tá pronto aqui. Agora a gente vai fazer os olhinhos. A gente vai fazer os olhinhos e depois a gente vai fazer o bico. Essa base aqui para colar o olho em cima. Eu vou fazer com essa mesma cor. Quem quiser pode fazer o anel mágico. Quem não quiser fazer o anel mágico, faz cinco correntinhas. Eu vou fazer aqui o anel mágico, ó. Puxa aqui a linha por dentro. Aí aqui eu vou fazer duas correntinhas. Fiz duas correntinhas, vou fechar aqui um pouquinho, ó. Aí aqui dentro eu vou fazer 14 meio ponto alto. Dois, três. E assim eu vou fazendo.
Eu vou fazer um total de 14,5 pontos. Fiz aqui, ó, 14,5 ponto alto. Agora eu vou fechar aqui, ó. Puxar aqui um pouquinho, vou fechar aqui o meu anel mágico. Não vou fechar totalmente, vou fechar só um pouquinho aqui. Agora eu vou cortar aqui. Vou fechar aqui primeiro. Na segunda correntinha eu faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou cortar. Fica assim, ó. Eu não vou fechar porque eu vou colar o olhinho aqui em cima. Aí eu não vou fechar ele. Deixar ele um pouquinho assim. Aí agora eu vou queimar aqui, ó, essas pontinhas de linha. Vou fazer o outro e volto pra gente fazer o bico. Tá pronto aqui, ó, já fiz o outro olhinho. Já tá os dois prontos aqui. Agora eu vou reservar aqui. E vamos fazer o bico. Vocês podem fazer na cor que vocês quiserem. Pode fazer com a linha marrom. Eu uso sempre a cor aqui da linha clara, porque é mais fácil para vocês verem. Aí, vou pegar aqui a minha linha amarela, ó. Novamente, vou fazer aquela laçadinha, ó. Eu venho aqui, ó. Faço assim com a agulha na linha. E giro. Aí, aqui eu venho, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Fiz seis correntinhas, laço a linha na agulha. Aí, eu vou contar a partir da agulha. Vou contar a primeira, a segunda, a terceira, a quarta. Na quinta correntinha eu vou entrar, fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, ó. Na próxima faço mais um ponto alto. E nessa última aqui, um ponto alto. Tô aqui com quatro pontos altos. Aí faço três correntinhas. Fiz três correntinhas, viro. E agora eu vou fazer um ponto alto em cada ponto, mas vou fechar todos juntos. Pegar aqui, ó, laço, seguro, ó. Vou no próximo, laço, seguro. Agora eu vou aqui nesse último, ó. Laço aqui, ó, tiro, seguro. E agora eu vou fechar os quatro juntos. Fecho, faço um ponto baixo e uma correntinha. Assim, ó. Agora é só queimar aqui, ó, as pontas dos fios. E tá pronto. Eu vou só queimar aqui e já volto pra gente colar. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou colar. Eu vou colar ela fora do vídeo, mas eu vou explicar pra vocês como eu vou colar. Eu vou colar aqui em cima da minha base, o olhinho, ó, com a cola quente. Eu vou colar aqui em cima e depois eu vou colar aqui, ó, do lado aqui da orelhinha. Vou colar desse jeito. E vou colar o bico aqui em cima, ó, mesmo nesse furinho aqui, eu vou colar o bico dela aqui, ó. Colar assim. E aqui atrás eu vou colar as minhas três pedrinhas de imã. Eu vou colar uma aqui, uma no meio e vou colar outra aqui embaixo. Vou colar desse jeito. Já vou colar e trago ela pronta para mostrar para vocês como ficou. E vou usar a cola quente. Pronto, já colei, ó. Ficou assim, ó. Colei o imã aqui atrás. Agora eu vou virar a câmera e mostrar para vocês como ficou. Pronto, pessoal, ficou assim, ó. Essa foi a que eu terminei de fazer. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido. Fiquem todos com Deus e até a nossa próxima aulinha com mais um passo a passo.